A Unifacisa está de volta à sua arena, após duas partidas longe de Campina Grande. A equipe paraibana vem de vitória no NBB, mas conheceu também a sua primeira derrota na competição nacional. Nada que abale a moral do time. O saldo foi positivo, acho que a gente conseguiu tirar lições valiosas aí desses dois jogos e muito importante para o moral também da equipe, para a confiança, para a sequência do campeonato. As duas partidas foram ótimas, a gente vem numa crescente desde os dois primeiros jogos. Os dois primeiros jogos foram excelentes, de Franca melhor ainda, não veio a vitória, mas a gente jogou frente a frente com eles, o jogo sempre parelho ali, e a gente jogou justamente o que eu falo toda reportagem, nosso time, a palavra é união, a gente estava todo mundo junto no jogo contra Bauru, e nos momentos difíceis a gente se juntou e conseguiu levar o jogo e ganhar na prorrogação, que foi um jogo marcante para todo mundo, e eu acho que agora vem Botafogo e Flamengo. Sem dúvida nenhuma, todo mundo quer jogar e tentar sair com essas duas vitórias em casa. O jogo desta noite diante do Botafogo do Rio será apenas o quinto da Unifacisa no novo Basquete Brasil. Mesmo assim, já é possível ver um certo entrosamento da equipe. Os jogadores estão se conhecendo melhor, entendendo bastante o modelo de jogo que está sendo passado. E a gente está conseguindo fazer um jogo não só em termos de resultado bons, mas jogos agradáveis. É gostoso de ver a equipe jogar porque a bola move bastante, os jogadores compartilham bastante a bola, não tem uma dependência de um ou outro jogador. Todo mundo tem um peso importantíssimo, que talvez seja aí o grande segredo do processo todo, que todo mundo está sendo envolvido dentro do processo, tanto ofensiva quanto defensivamente. Isso faz com que a gente tenha uma equipe bastante estável, bastante coesa. E pela primeira vez, o time de Campina Grande contará com a força máxima para encarar o Glorioso. Isso porque o norte-americano Malcolm Miller já está regularizado. E o ala-pivô Jemerson voltou de uma competição na China com a seleção brasileira militar. Além do armador Nicolas, recuperado de lesão. Quando a gente está com o elenco todo à disposição, a gente pode soltar um pouco mais o time. Pode ser, inclusive, em termos de intensidade, porque a gente sabe que tem mais trocas para fazer e consegue fazer essas trocas mantendo bem o nível. Outra aposta da Unifacisa é a Arena. Nas duas partidas que realizou por aqui, foram duas vitórias. A expectativa é manter o ritmo, até porque os próximos três encontros serão diante do seu torcedor. A energia aqui na Arena é diferente, com o apoio dos torcedores é melhor ainda. A gente tem uma determinação maior para querer ver a felicidade de todo mundo que está aqui assistindo e, sem dúvidas, trazer essas duas vitórias agrava mais isso aí.